Salve rapaziada, cuida menino. Vamos por aqui, viu? Lembrando aí que hoje eu acho que vai ter uma caçadinha aí. Eu vou estar molhando aqui os cachorros aqui. Que o sol tá de bela cor. Eita, vem cá, vem cá, chega. E aí, Brett, gostou do banho, nego, vai? Vem, nego, vai. Venha, venha. E cuide, rapaziada. Vou estar deixando aí o canal do cara aí no, na tela aí pra você estar indo lá e tá se inscrevendo lá, rapaziada, beleza? Dá uma força pro carinha lá. E o cara é gente boa demais. Ajuda os carinha aí, rapaziada, e é nóis. Quer valorizar depois, hein? Hein? Um caça hoje? Você vai pegar um peba, vai? Vai pegar um tatuzinho fora? Vai, nega, velho. Vai com o primeiro, vai? Um caça hoje? Hein? Vai chegar caça hoje, vai? Hein? Vai com o primeiro? Vai? Vou ensinar com o da Índia? Cachorro vai fresco. Não tem cachorro mais velho do que esse aqui, não. Não tem cachorro mais fresco do que esse, não. Hein, nega, vai? Tu vai com o primeiro, vai? Vai? Vou ensinar com a onda? Hein? Vou ensinar com a Índia? Vai? Hein? Esse focinho aí só. Só areia. Hein? Tá cavando o quê, velho? Diz pra mim. Ó, tô vendo ali a prova do crime ali, ó. O que é isso aqui? Sai o que na tua bochecha? Hein? Hein, cachorro, vai? Hein? Vai com o primeiro, vai? Vou chegar com o primeiro? Vai? Vou chegar com o primeiro? Pia, cachorro, vai? Cachorro aí fresco? Olha. Cachorro fresco assim, ó. Olha. Cachorro fresco. Chote. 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 Chote, meu Deus. Cachorro. Solta, Black. Tá doendo já, Black. Isso aí tá doendo já, Black. Tá doendo já. Roda. Chote, meu Deus, também. Salve, rapaziada. Cuida, menino. Olha. Vamos por aqui, comprometido. Depois da livezinha lá, dar uma voltinha com os cachorros. Qual a hora aí embaixo aí? Que hora é? 10 e 12, né? 10 e 17, quer dizer. 10 e 17, cuida. Eita, menino. Eu tive que sair aí. Aí eu vim agora dar uma voltinha com os cachorros. Olha a hora que o cara vai engaçar. Eita. Trouxe a minha brisa. Minha pretinha. Blackzinho vai acular. Neguinho tá andando aí, tá? Tá no pé não. Cuida, cuida. Depois de uns dias sem dar em voltinha com os cachorros. Só caçando mal os caras aí. Só andando com os cachorros dos caras. E nada de neguinho, hein? Aí hoje. Eu digo, fazer uma live. Fiz uma livezinha. Eu digo, depois da live vou dar em voltinha com os cachorros. Igual eu falei pra vocês, rapaziada. Muitos caras aí pedem muitas dicas de caçada. Eu mesmo aí veio, eu sei de umas dicas que eu pego dos caras que caçam de antigamente, né? Que me passa as dicas, que eu aprendo com os caras. E também o caçador solo aí, no fantasma aí, né? Caçador fantasma, ele passa umas dicas boas do caramba aí. Caçador fantasma e o pai dele. Eles gravam aí uns vídeos aí, dando umas dicas aí. De como ensinar seu cachorro a caçar. Vamos caçar, se Deus quiser. Fé em Deus. Vamos caçar. Isso é o nosso cachorro aí, neguinho. Neguinho deu a primeira coada. É igual eu falei, eu sei. Cachorro deu a primeira coada, beleza. A segunda foi a coada. Foi um tatu. Né? Vamos supor. Neguinho a coa foi um peba. Foi um cascudinho. Beleza. Primeira coada da vida dele. Primeira coada da. Até agora foi. A primeira coada foi isso aí. A segunda coada foi um tatu. Beleza. Ele acuando. Qualquer cachorro acuando o segundo tatu. Que é o verdadeiro. Qualquer cachorro acuando o segundo verdadeiro. Ele já tá praticamente açoitado. Porque não existe não. Acuou o primeiro. Beleza. Acuou o segundo. Pode ir sem dúvida que o terceiro vai coar. Aí é bom passar umas dicas pra vocês em live, porque durante a caçada assim fica muito grande. Fica muito grande o vídeo. E tá aqui, Blackzinho, Brisa, a pretinha e negão lá na frente. Psst, cadê? Vai lá. Psst, cadê? Psst. A pretinha aí tá dando, né? A pretinha aí é bom, só que
O rolo aqui de caça não é muito bom, não, rapaziada. E bom na mata que foi naquele dia que eu peguei dois maus caras, dois taturzinhos rapidinho. Ali tem caça, né? O cara mostrando pra cachorro assim direto, pegando caça e mostrando, é bom. Hoje eu vou pra casa mais cedo. Não tem canto pra caçar, tá tudo seco. Deu uma chuvada boa hoje, mas foi o suficiente pra molhar a terra, não. Ai! Dava atenção aquele serrotinho lá, rapaz, que eu mostrei pra vocês na live lá, mas. Só por aqui mesmo, mas tá bom. Acompanhando aí. Os cachorros tá pondo aí. O Black não tá no pé, não. O Black tá pondo a capoeira ali, eu acho, mas. Pelo menos não tá no pé. Foi por aqui que eu soltei um caseirinho. Com certeza ele mora aqui nessa morada aqui, ó. Ó. É um buracão, hein? Tá bem limpinha, belezinha. Hoje eu tô indo pra casa mais cedo, rapaziada. Hoje é dia 9 pro dia 10 de novembro, terça-feira. Hoje mesmo eu ia dar a caçada mais aos caras. Uma mata boa, só que não deu pros caras aí, não. Os caras iam trabalhar, ia, sei lá. Aí não dá. Não dá pra ir hoje, não. Os caras querem acordar amanhã cedo. Aí não deu, não. É isso aí, rapaz. Deixa o like aí. Foi só um videozinho aí pra... Um videozinho aí pra... Pra interagir com você. Serrotinho aqui é bom. Essa serra aqui pra... Levar aqui com os cachorros pra ensinar. Quando o cara solta muito tatu aqui é bom. Mas no momento... Não tô soltando aqui, não. Tô soltando no outro serro... No outro... Tô soltando no outro canto ali. No outro local. Aqui já tem tatu já, que já tem peba. Eu fui mesmo, foi soltar um caseirinho aqui, que foi o primeiro peba que meu cachorro acuou. Só Black tá meio vagabundo, rapaziada. Black tá meio vagabundo. Aí eu vou... Aí você deixa o like aí, rapaziada. Deixa o like aí pra nós bater uns 500 likes nesse vídeo aqui. Deixa o like. Vamos bater 500 likes nesse vídeo aqui. Se cada um que estiver assistindo deixar o like, né? E rapidinho bater os 500 likes. Beleza? É nóis. Conto com vocês aí. E é nóis. Próxima caçada eu vou estar levando uma pretinha. E meu cachorro neguinho. Cuida. Valeu. É nóis, rapaziada. Cuida, rapaziada. Tô por aqui de novo. Cuida. É, passando aqui pra avisar você aqui que hoje a caçada deu ruim demais. Ah, deu 10 horas. Depois da live eu tive que sair. Depois da live aí. Ah, Rodrigo. Vou dar uma voltinha. Cheguei a colar eu. Ali no serrote aí que eu falei pra você, eu digo. Quer saber de uma coisa? Vai pra casa, pelo amor de Deus. Já era 10 horas já. Depois da live era uma hora boa de eu ir. Aí só que eu tive que sair. Aí quando eu cheguei já era tarde demais. Ah, eu digo. Vou pra casa, pelo amor de Deus. Ah. Amanhã, talvez amanhã ou depois, rapaziada, eu vou estar tendo uma caçada mesmo, uma caçada boa. Com os cachorros dos caras. Mas pra uma mata que tenha tatu, que tenha peba. Que é pra estar levando neguinho. E a minha cachorra pretinha. Como eu falei pra você, que é bom deixar. Que é bom ensinar, ó. Os cachorros com veterano na caça, que é pra ele. Que é pra ele ver, né? E seguindo o veterano. Pra fazer aquilo que o veterano tá fazendo, tá ligado? É isso aí, rapaziada. A livezinha aí de hoje deu boa. Eu comecei a live umas 3 ou 4 vezes. Pra ativar os comentários lá. Que eu tava. Eu não tava sabendo ativar os comentários não. Aí. Deu certo. Foi boa. A resenha foi boa. E se você quiser mais live. Se quiser que eu faça mais live. Você comenta aí embaixo aí. Beleza? Que a partir de amanhã. Se Deus quiser. Vou dar umas caçadas aí. Vai ser só vídeo top. Beleza? Com dica aí. E soltura de tatu pra você aí. Beleza? É nóis, rapaziada. É nóis, hein? Deixa o like aí. Deixa o like. E aguarda aí. Tamo junto, hein?
Hoje ninguém foi caçar. Eu ia mandar um salve hoje, mas só gosto de mandar salve quando tem a caçada. Porque tem a resenha, tem a coada, aí tem a soltura e tem o salve. É tudo junto no vídeo só. Aí tá tudo aqui anotado aqui, os salves de vocês. E eu tô juntando com do vídeo anterior que vocês pediram. E os carinha na live aí também pediram um salve aí. Eu vou tá mandando, beleza? Aí eu vou juntar com esse vídeo aqui e vou mandar um salve pra vocês. Beleza? Tamo junto, rapaziada. E quem gostou da live lá, comenta aí embaixo aí. Quem quiser que eu traga mais live, só pedir aí embaixo nos comentários aí, beleza? E é nóis, deixa o like aí, menino. Cuida. Tá doidinho pra dar uma caçada hoje, mas os cabal não foi. É por isso que é ruim, o cara não tem um cachorrinho de caça, né? Eu tenho até um cachorrinho de... Dá pra desenrolar, né, na caça, mas... Mas não tem mata. Não tem mata perto. Tem, mas... Não tá saindo muita caça, não, pelo amor de Deus. E o cara indo sozinho é demais. É chato demais. De vez em quando eu vou sozinho, mas é muito chato. Eu não gosto, não. Aí... É isso aí, rapaziada. Cuida. Valeu, rapaziada. Deixa o like aí. É nóis. Tamo junto. Valeu.